amigos, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal. Bom, pessoal, a gente colocou as duas últimas vacas aqui que falta estar ordenhando, que são as do projeto do queijo. O Cristiano tá acabando de manear nossa vaca ali. E hoje, pessoal, a gente vai trazer um vídeo para você, pequeno produtor, que tá iniciando o seu sítio pequeno agora. A gente vai falar para vocês hoje, dar dicas de como você tornar o seu sítio muito lucrativo. Vamos falar em atividades baseadas aqui na nossa realidade, coisas que a gente faz aqui, né, Cristiano? Isso, pessoal. O intuito desse vídeo vai ser mostrar um pouquinho mais da nossa realidade aqui. Mostrar também que é possível você em um espaço pequeno, um pouco mais de um hectare. Aqui a gente tem um pouquinho mais de um hectare e desenvolve 4 atividades bem lucrativas no sítio. Então a gente vai estar mostrando para vocês 4 formas de você estar ganhando dinheiro em um sítio pequeno. Vamos mostrar na prática, pessoal, como a gente faz e como é possível você ter uma renda de até 5 mil reais e um hectare de terra. A gente desenvolve aqui, né, Elaine, a atividade do leite, que é do queijo, bezerros também, confina bezerros nesse espaço. A gente tem a horta, o projeto de horta e porco. Tá tudo interligado essas atividades que a gente faz aqui. Uma tem a ver com a outra, uma completa a outra e é bem lucrativo. Então a gente vai estar dando início agora no vídeo, Elaine, e vamos estar mostrando um pouquinho mais para vocês de cada atividade. E tem um detalhe também, né, Cristiano? Nós vamos explicar para vocês como vocês ter essa renda, você ter um sítio lucrativo gastando pouco, com um investimento muito baixo. Então quem está chegando e não é inscrito, já vou deixar o convite para se inscrever no canal para não perder nenhuma das nossas dicas e deixar o seu like. Bom, pessoal, vamos estar então dando início aqui no vídeo. A Elaine já está aí tirando o leite da nossa vaca castanha para estar fazendo o queijo daqui a pouco. Bom, pessoal, o vídeo de hoje a gente vai tentar trazer para vocês uma forma bem explicada tanto de as atividades que a gente faz aqui quanto o investimento. Investimento bem baixo, você não precisa estar gastando muito para você tornar o seu sítio lucrativo. Então a gente vai mostrar um pouquinho de cada atividade que a gente exerce aqui na propriedade e qual foi o investimento em cada uma delas. Bom, pessoal, então até a Elaine vai tirando o leite da nossa vaca aqui para estar fazendo o queijo, eu vou estar mostrando para vocês as duas primeiras atividades que a gente desenvolve aqui no sítio para estar tendo uma renda, que seria na questão, então, igual eu falei que ela está aí tirando o leite para estar fazendo o queijo, e também na questão aqui dos bezerros. Igual eu falei em outro vídeo, bezerros, pessoal, tem duas formas da gente estar ganhando dinheiro com eles. Eu vou estar mostrando para vocês as duas formas. Depois que a gente encerrar aqui o processo de estar tirando leite, a Elaine vai comigo, a gente vai estar mostrando para vocês a horta, que é uma forma de a gente estar ganhando dinheiro, estar tendo uma renda boa no sítio, investindo pouco, e também vamos estar mostrando lá na Pocilga os porcos para vocês, que também é uma outra forma de estar ganhando dinheiro. Como vocês podem ver, pessoal, a gente tem uma bezerinha nova aqui no sítio, uma bezerra Angus, ela já está mamando junto com o nosso outro bezerro aqui. Essa bezerra a gente ganhou aqui de um conhecido nosso, amigo nosso, vizinho. Ele tem um tambo de leite, tem bastante vacas de leite, e ele insemina, né, pessoal, algumas dessas vacas na questão do bezerro de corte. E como ele tinha bastante, ele nos presenteou com essa bezerinha Angus aqui, que é uma bezerra filha de vaca de leite, no caso de corte para carne. Então a gente vai estar criando ela aqui junto com o nosso outro bezerro. Quem acompanha nós há mais tempo sabe que a gente tinha um Hereford mamando aqui, mas ele já completou os 90 dias, a gente desmamou e ele vai dar o lugar para nossa bezerrinha aqui agora estar mamando na vaca. Bom, pessoal, na questão dos bezerros, existem duas formas de você estar ganhando dinheiro. Aqui na minha região é assim. Você cria o bezerro, pessoal, até os 90 dias, bezerros no caso de corte, Braford, Hereford e Angus. O pessoal aqui na minha região, no Rio Grande do Sul, o pessoal não gosta muito da raça holandesa e Jersey para estar confinando. Então, se você quiser estar tendo uma renda aqui na nossa região, você tem que estar criando bezerros assim de corte. Pessoal, um bezerro assim com 90 dias desmamado aqui na minha região, a gente ganha R$ 1.800. Então, nessa questão, a cada 90 dias, se você criar dois bezerros de cortes assim, você vai estar tendo R$ 3.600. No caso de lucro quase limpo, né, pessoal? Porque nesse período, o terneiro, ele quase só mama e vai comer um pouquinho de feno.
Então a gente vai ter a questão de estar mantendo a vaca. Esse bezerro, pessoal, numa vaca assim que dá em torno aí de 25 litros de leite, ele não vai estar mamando todo o leite da vaca. Então, além de criar o bezerro aí e estar tendo essa renda, a gente consegue, ao final aí de 90 dias também, estar fazendo o queijo, que é outra renda que a gente tem aqui na nossa propriedade. A gente, com essa vaca que vocês estão vendo ali, e com essa outra que a Elaine está tirando leite aqui, a Elaine faz em torno de 4 quilos de queijo e a gente consegue estar vendendo bem, né, Elaine? Isso, pessoal. A gente aqui com o queijo, a gente tem bastante venda. Eu tenho minha mãe que mora aqui perto, então a gente consegue vender lá para a vizinhança dela, aqui também. Se fosse ver, pessoal, quase não, a gente não consegue quase fazer toda a demanda de queijo, que graças a Deus tem muita saída. Outra coisa que a gente vai mostrar também, né, Cristiano, é na questão que você pode estar conciliando uma atividade e vai conciliar a outra. Então a gente vai mostrar para vocês também como você conciliar a questão do queijo com os porcos, a questão das batatas doces, das mandioca, tudo conciliando com os porcos, com a alimentação deles. Nós vamos explicar tudo no vídeo, então segue aí com nós. Na questão, pessoal, do queijo aqui, a gente consegue estar fazendo 4 quilos por dia, pelo menos no começo da lactação dessas vacas. Dá uma renda ali nos primeiros meses, pessoal, nos primeiros 6 meses que as vacas vêm de cria, dá uma renda aí de 3 mil reais bruto, igual a gente mostrou em outros vídeos. Tem a manutenção das vacas, então, que a gente gasta em torno de 500 reais, então a gente consegue em torno de 2.500 reais limpo, pessoal, por mês fazendo o queijo. É claro que essas vacas aí, com o passar do tempo, elas vão estar secando. Por isso que é importante você conciliar o queijo, você conciliar os bezerros para ter outra renda, questão da horta e porcos, para você não se pegar sem renda no sítio. Outra questão, se você tem só 2 vacas, é legal você estar inseminando antes uma e depois a outra. Então, quando uma estiver seca, a outra vai continuar te dando a renda do queijo e também você consegue estar fazendo isso, quer criar os bezerros. Vamos ao investimento, pessoal. Hoje, para você estar comprando 2 vacas igual essas aqui que a gente está mostrando para vocês aqui, Jersey, aqui na minha região, está de 6 a 7 mil reais. Então, para você estar iniciando aí na atividade do queijo ou na criação de bezerros, você vai precisar estar investindo numa vaca dessas de 6 a 7 mil reais. Questão dos bezerros, né, pessoal? Ela já vai vir aí, se ela vem em prenha, você já vai ter o bezerro para estar criando, para estar desenvolvendo a renda. Ou você pode também estar comprando aí de um amigo, um conhecido, bezerros aí de carne e estar criando nela para depois estar vendendo. Outra forma, pessoal, de você estar ganhando dinheiro com bezerros é essa que eu vou mostrar para vocês aqui. A gente aqui na propriedade, a gente cria naquele porte para estar vendendo e a gente também cria num porte maior. O outro porte maior que eu vou mostrar para vocês seria igual a esse daqui, ó, pessoal. Esse bezerro aqui, ó, tá aí dando aí em torno de 100 quilos de carne. Se a gente fosse vender ele, a gente ganha em torno de 3.200, 3.300. Depende muito da ocasião do negócio, né, pessoal? A gente também consegue ter uma renda se a gente criar, mesclar bezerro de corte com novilhas assim para futuras matrizes, pessoal. Uma novilha assim, depois que ela tiver prenha, aí 6, 7 meses mojando, você consegue também estar vendendo ela. Já mostrei em outros vídeos que você consegue ter até 10 mil reais de uma novilha aqui na minha região holandesa assim, ó, quando que ela está próxima a parir. Você também pode estar criando novilhas de raça, pegando aí num tambo de leite do conhecido, de um amigo, novilhas de procedência, tá colocando embaixo dessa vaca que você comprou e é mais uma renda que você vai ter aí na sua propriedade. Então, pessoal, a gente tem que estar procurando sempre se adaptar e se planejar. Bom, pessoal, então a gente tá aqui na nossa pocilga. Vou estar mostrando um pouco dos porcos para vocês e falando como a gente consegue estar conciliando essa nova renda aqui no nosso sítio com as demais. Como vocês sabem, né, pessoal, para você estar criando os porcos, hoje em dia, a questão que dificulta um pouco a gente ter lucro é na questão da comida, da ração, para você estar dando para eles. O trato está bastante caro. Então, como que a gente consegue aqui no sítio estar conciliando os porcos para a gente estar tendo uma renda a mais? Na questão que a Elaine falou lá no começo, da batata doce que a gente planta aqui, a gente vai mostrar a horta para vocês. A gente tem a batata doce que sempre sobra. A gente tem a macaxeira, mandioca também que a gente fornece para eles. Sempre tem alguma fruta da época, como melão que a gente planta, melancia. Então,
sempre tem alguma coisa pra gente fornecer aqui. A gente dá um pouquinho de ração pra eles, mas a maior parte do trato a gente fornece aqui com as coisas que a gente planta na nossa propriedade. E se você criar porco e você fazer assim, pessoal, você dá pouca ração, você plantar um milho, fazer uma quirela em casa e você conciliar com as frutas que você tem na época. E no caso também aqui a gente tem o soro, que a gente desenvolve aquela atividade lá do queijo para a gente estar tendo uma renda. O soro também auxilia muito, pessoal, a gente conseguir abaixar os custos desses porcos. Primeiro passo que você tem que pensar quando você for aí desenvolver atividades no sítio é você ter o sustento da família, ser um sítio sustentável, mas sempre você criar um a mais para você vender para estar tendo uma renda. No nosso caso aqui, pessoal, a gente tem 4 pessoas na família. Então, como vocês podem ver aqui, ó, a gente já tem 2 porcas lá no fundo, no caso prontos, para a gente estar vendendo uma e segurando uma para nós. E aqui a gente tem mais 2. Então, o excesso a gente sempre vende e consegue, além de ter o sustento para a nossa família, estar tendo uma renda a mais. O investimento no porco funciona como, pessoal? A gente aqui compra as leitoas, no caso essas aqui a gente comprou pequenas. Está em torno aí de R$150 para você comprar uma leitoa, um leitão aí já desmamado para você trazer na propriedade, só para você estar tratando. Então não é tão caro, né, pessoal? Se você comprar 6 aí leitoas ou leitão em torno ali de 15 a 20 quilos, você vai estar pagando aqui na minha região R$150. E com certeza, quando que você ir vender um deles, você pode estar fazendo uma banha, um torresmo, você pode estar vendendo a carne e vai estar te dando um lucro bom aí no seu sítio. Bom, pessoal, então a última renda que a gente faz aqui, o último trabalho, projeto aqui na propriedade para ter uma renda seria a plantação na nossa horta. Aqui a gente tem uns melão, como vocês estão vendo, ó. Eles começaram a se desenvolver agora. Como a gente falou, esse dia a gente estava passando por seca, então atrasou um pouco na questão deles estarem prontos para a gente estar consumindo e para estar vendendo. Aqui a gente tem nossos repolhos, ó, como vocês podem ver. Eles já estão bem bonitos. Eles estão começando a se formar, no caso, a fechar ali, ó. Vai mais um tempinho para ficar pronto, mas graças a Deus eles estão se desenvolvendo. Como a gente falou, né, pessoal? A gente planta aqui. O que tem a mais do nosso consumo, a gente acaba vendendo e tratando os animais também. Ali a gente tem uma melancia, ó. Ela tá pequenininha ainda, mas está se desenvolvendo. Aqui a gente tem as couve-flor. Tem bastante, ó. Elas também já estão crescendo. Acredito que vão começar a se formar logo. E aqui a gente tem os tomates. Os tomates também, pessoal. Agora com a chuva eles estão se desenvolvendo bastante. Olha só. Tem bastante tomate aqui, eles começaram a se desenvolver agora, né? E logo, acredito, esses dias a gente já colheu alguns e acredito que logo vai ter mais. Como a gente falou, né, pessoal? A chuva, ela é muito importante, então você precisa da chuva para estar se desenvolvendo. Aqui a gente tem as beterrabas também, elas começaram a crescer agora. Aqui a gente tem um pouco mais de couve-flor. São coisas, né, pessoal, que a gente gosta de estar plantando aqui e a gente, como falou, o que tem a mais, a gente vai vendendo, né? Aqui tem bastante saída, são coisas que a gente faz aqui orgânicas, então a gente consegue ter uma boa saída, uma boa venda. Como eu falei, a questão do queijo também a gente vende muito bem o queijo. Aqui tem mais uns repolho e umas couve-flor. Como a gente fala, né, pessoal, quando o tempo corre bem, a chuva dá certo, chove no tempo certo, as coisas se desenvolvem. Ó, aqui tem mais melancias. Aqui tem outra. Na questão do investimento, pessoal, a gente investiu bem pouco. Aqui a gente tem as mandiocas macaxeira que a gente falou. O que a gente tem aqui, a gente usa para nós, para o nosso consumo. E o que tem a mais, a gente vende e trata os animais, trata os porcos também. São comidas alternativas que a gente consegue estar ganhando um pouquinho mais. Na questão do investimento, como eu já falei esses dias, aqui a gente gastou em torno de R$50 para estar fazendo essa plantação. O único custo que teve foi na compra das mudas, da couve-flor aqui e dos repolhos. O resto, pessoal, a gente fez mudas aqui na propriedade mesmo. A gente guarda a semente do melão de um ano para o outro, planta a semente da melancia
também, e o tomate também. A gente tira a semente, guarda de um ano para o outro e depois faz as mudas. Então, pessoal, nosso investimento aqui para estar fazendo essa horta aqui foi de R$50, porque aqui a gente compra 8 mudas por R$1, então foi bem baixo. E quando a gente for vender, depois que eles estiverem prontos, né, pessoal, a gente consegue vender a mais de R$10 uma cabeça de repolho. Então a gente consegue ter uma renda muito boa, ter um lucro muito bom aqui também nessa questão. Bom, então, pessoal, a gente quis fazer para vocês um pouquinho mais de cada atividade que a gente exerce aqui na propriedade. Os investimentos que a gente fez, como vocês viram ali, o investimento que a gente gastou um pouquinho mais seria na questão de você estar comprando as vacas, os demais custa bem menos. Sem contar, né, pessoal, que nem a gente fala aqui na questão da horta, o que tem sobra, alguma folha, a gente tá tratando os porcos, as morangas também, então são tudo comida alternativa que a gente tá dando para eles, isso ajuda a economizar bastante na hora da ração. O queijo também, a questão do leite, né, pessoal, lá das vacas, a gente tá fazendo queijo, se a gente fosse vender o leite também dia por dia, a gente consegue vender, então é uma renda que seria uma renda que vem diária. Esses aqui, no caso, a horta, ela demora um pouquinho mais, então é sempre bom você estar intercalando, plantando um pouco por vez, para você todo mês você ter aí um repolho para vender, ter uma couve-flor, ter um tomate. São coisas muito simples, pessoal, mas se você investir, você estiver fazendo aqui, você vai conseguir ter um bom lucro, ter uma renda assim de R$5.000 no seu sítio. Esse era o vídeo que a gente tinha para vocês, pessoal. A gente deixa um abraço para todo mundo. Quem está chegando e não é inscrito, a gente faz o convite para se inscrever no canal, ativar a sua notificação para não perder nenhum dos nossos vídeos, deixar o seu like, que ajuda bastante. Se o seu amigo tem um sítio, porém ele não sabe como está fazendo para tornar ele produtivo, compartilha o vídeo para estar ajudando ele também. Um abraço a todos vocês, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.